E aí, pessoal do YouTube, tudo de boa? Aqui é o Renato, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Tática DS. Estamos com o 11º episódio do Detonado de Desanja, esse lindo, belo, maravilhoso jogo futurístico mais do que nunca. Estamos aqui com o Warren, que é o personagem da vez. Tô no nível 48 com ele, a potência de núcleo tá bem alta já para essa parte do jogo, creio eu, porque eu tô jogando, matando todo mundo, explorando tudo direitinho, na medida do possível do que eu conheço do game. E eu tô com armadura inteira de exterminador ainda, porque ela tem aquele bônus lá de proteger de envenenamentos, isso é muito bom. E eu acabei de trocar de arma, coloquei a Titan Endless RS3, que é esse martelão buioístico que dropa logo aqui dos primeiros inimigos. Eu vou aproveitar que a minha proficiência em armas de trabalho pesado já tá em 8. Vou dar uma usada nessa arma. Eu vou dar uma upada. Lembrando que em off, de novo, eu tomei a liberdade de voltar para a primeira área e farmar mais itens GQ1, que servem para fabricar partes de armadura do zero. Porque na próxima área que eu vou explorar já vai ter outras armaduras e eu vou precisar desses itens com toda certeza. Então eu tô com bastante reguladores de força, eu tô com um monte de processadores corticais, armação de traje e hélice pneumática pra perna. Isso aí tá tudo farmado. Talvez depois eu tenha que farmar ainda mais para conseguir fazer todas as armaduras do jogo. Vou fazer o máximo que der, com certeza. Então eu vou dar uma upada nessa arma que eu tô. Cadê a arma? Tá aqui o primeiro lugar. Aprimorar. Uma vez já foi pro dano 50. E se eu deixar no mais 2 com a liga de tungstênio GQ2, já vai para 63 de dano. O que mais me atrai nela é o ganho de energia mais 80%. E o impacto ser muito alto, igual da Bloodhound. A Bloodhound, 63 de ataque. Essa aqui também 63. Mesma coisa que a Bloodhound, o moveset é o mesmo. Mas essa aqui tem mais ganho de energia. Isso é muito interessante. Aí no começo desse episódio já vou queimando umas alminhas, ó, os consumíveis que estavam guardados. Alguns eu peguei, esses que estão com a faixinha amarela, eu peguei na farmação. Dá uma colada no Med Centro e posso dar dois power-ups. Nível 50, que maravilha! Implante está tudo certo. E antes de continuar a exploração nesta área, eu vou dar uma voltada lá no Med Centro 3, porque eu esqueci de um item essencial que tem naquela área. Então eu vou dar um rolê até lá. O caminho é pela estação de trem normal. Eu não sei se eu faço o caminho todo da estação de trem. Acho que eu vou fazer o caminho aqui com vocês. Não tem importância esse cara nos atacando. O último atalho é esse. Vamos passando como quem não quer nada. Só de boa na lagoa. Fazer todo o caminho. Caso eu queira ir de uma estação para outra, creio que esse seja o caminho mais fácil. Very good, que eu não preciso mais me preocupar com o envenenamento. O caminho para o Med Center é esse aqui mesmo. Chegando lá no Med Center, eu volto com o vídeo. Voltei, já tô no Med Center 2, da estação onde está tudo quebrado, tudo dilacerado. Daqui eu pego logo o atalho do Exo Elevador. Vem comigo, pessoal. Esse, na verdade, é o módulo de drone mais escondido que tem no jogo, com toda certeza. E normalmente quem explorar isso aqui não vai pegar, né? Porque o negócio é tenso. Vai pensar que não é nada importante e vai passar direto pelo item. Eu desço pelo buraquinho. Vou acender minha lamparina de lanterna verde. E aí, eu tenho que dar um pulo para pegar aquele item ali, ó. Estão vendo? Então, melhor eu pular no cantinho. Pulei no cantinho. Mais uma queda. Eletroímã industrial.
Módulo de drone adquirido. Eletroímã industrial. Seu drone carrega um ímã poderoso, puxando inimigos pequenos e humanoides para perto dele. Ah, um paralisador de inimigos. Boa, Warren! Tá certo. Eu vou voltar pro Medicentro daqui, depois eu vou pro outro Medicentro. Aí, para não perder tempo, eu vou dar uma editada no vídeo aí. Eu já volto. Voltei, tô no Medicentro número 2. Tô com a minha arma parruda e o meu novo drone, Eletroíma Industrial, tem o poder de arrastar inimigo. Ele de todos é o que gasta mais energia, 24 consumo de energia. Vamos ver o que que ele faz, né? Eu Have a estou nice day, curioso para saber o Warren. funcionamento desta bela drone. Esse bichinho que voa. Então vamos indo para frente. Agora sim eu vou continuar no caminho normal do jogo, né? Fiz esse parênteses aí para dar aquela ênfase no drone. Tem que pegar todos os drones, né? Porque é uma coisa bem legal que tem nesse jogo aí, não pode ficar faltando. Jamais. Eita! Cadê o som? Bugou o som. Bugou toda a finalização do cara. Que coisa mais estranha, não? Espero que o som do jogo não tenha sumido. Não estou escutando direito aqui. Deixa eu dar uma olhada que nível que eu tô. Tô no nível 50. Para vocês terem uma ideia, da primeira vez que eu zerei o The Surge, meu personagem chegou ao final no New Game Mais com o nível 51. Para vocês verem como estamos evoluídos já para essa parte do game. Estamos jogando tudo direitinho, né? Sem pular nenhuma coisa, sem correr. Só uma conferida se o jogo tá com volume. Deu uma sumida pra mim. Ah, tá com volume, tá normal. Beleza. Descendo tranquilamente. Perceberam que eu fiz o caminho do atalho, que é o esquema que já estava aberto. Deixa eu passar, obrigado. Eu não vou matar ninguém porque da primeira vez que eu passei aqui eu já matei todo mundo. Deu uma explorada nervosa. O que me interessa agora é só ir pra frente. E tá aqui à frente. Aí sim. O ponto de referência é a estação de primeiros socorros. Caso eu não tivesse ido para baixo da primeira explorada, eu teria que ter ido para cima. E aí, por isso que tem esse Medicentro aí, pra dar uma ajudada. Esse cara é brabo, hein? Saindo de perto um pouquinho. Já encheu o poder do meu drone. Maravilhoso. Tô atacando a perna que tá com a armadura, por isso que eu tô tomando um couro, não tô conseguindo sugar a HP dele. Vai, dronezinho. Me ajuda. Perninha arrancada. Boa. Pegar a cabeça desse maluco. Olha o dronezinho funcionando. Vou tacar nesse. Simplesmente puxa o cara. O bom é que dá uma atordoada, abrindo espaço para eu conectar um golpe. Isso é louco. Itens reaproveitáveis: regulador de força, hélice pneumática. 6 de cada um. Já tô com 9 de cada um, juntando com os 3 que eu já tinha. E esses são poder GQ3. Essa é a melhor parte. Eu pensei que os dois eram fraquinhos, mas tem um tacador de fogo. Não gosto de tacador de fogo. Tá cada vez melhor. Eles estavam guardando injeção vital V3.
Com essa eu já habilito 9 curas violentas. A melhor cura que eu tenho. Tem uma maquininha do outro lado. Prefiro pegar pelas costas. A maquininha. Tem motivo para matar essa maquininha? Será? Eu acho que não, a não ser que caindo ali eu tenha acesso a algo. Que patada que eu tomei. Uma patada agora violentíssima. Ih, não é que eu caí mesmo? Putz. Não era pra acontecer isso. Aproveitar e usar o MedCenter. Reabastecer os injetores. Senão depois eu esqueço. Tá, mas pra que que eu vou matar esse cara? Ele se recuperou. Cabra safado. Toma aí nas costas. Dessa vez você não sai impune. Não vai funcionar nunca contra eles. Esse drone. Tá bom, o que que eu ganho dele? Nada. Será que... Ah, tem um item ali. Tem um item sim. Vamos ver o que que é. Bem escondido, não? Matriz sustentável V2. Que seria isto? Retarda a perda de energia. Menos 50%. Vai demorar o dobro para minha energia se esvair. Ótimo, ótimo. Poxa, valeu a pena. Por isso que eu gosto da exploração do The Surge. Praticamente nada que tem no mapa, assim, essas coisas meio esquisitas, elas não te dão nada. Elas sempre dão alguma coisa. Auto-socorro V2, quase sempre. Auto-socorro V2, very good. Uma mensagenzinha no painel. I told you last time they're watching everything we do here. Stupid stuff like that may be a lesson for you, but I worked hard to get my position. And I don't want to lose it over some coworker's attempted humor. Foi longe. Cara, são resistentes. Trabalho pesado nível 9. Tá ótimo. Olha o que eu encontrei! Irina Beckett! Quanto tempo! Dá uma conversadinha com ela. Primeiro vou ser educado, perguntar se tá tudo bem, afinal a gente deu esse cajado pra ela, esse bastão pra ela sobreviver. Graças a isso ela tá viva aqui agora. Bem, você sobreviveu. Isso é melhor do que os outros. Oh, eu posso lidar com um par de psicólogos. But I have to thank you. You really helped me out there. So, do you have a plan or are you just wandering around? I haven't really thought it through. I just can't sit around doing nothing. I don't know about this blackout, but in that moment, I could feel them dying. Hundreds of them, screaming down the wire. I can't shake it. Like echoes in my skull. Like there's this voice inside of me. Maybe I'm just going crazy, but... All those people. There has to be a reason why we're still here. Don't you think it's our duty to stand up and do something? Anything. Isso que ela falou é verdade. Alguns já morreram ali na hora do blackout, outros viraram zumbis e nós sobrevivemos. Ou seja, existe um caminho, existe uma missão para nós. Ó, tem um negócio mais secreto aqui, ó, que eu fiquei abismado quando eu fui testar isso aqui e deu certo. Tem um item bem escondido no finalzinho do cano.
potencializador tático V3. Olha isso, o nível de escondimento de materiais. É um absurdo. Vamos ver onde está esse potencializador tático. Está bem aqui. Aumenta a proficiência de armas de uma mão, bastões e armas de trabalho pesado. Mais 4 cada um. Consumo de energia 5. Bastante coisa. Ali do outro lado tem o novo traje. Tá ali no mostruário. Tem que matar todo esse povo aí. Voltando, voltando. Eu vou dar uma trocada de arma porque essa aqui tá muito engasgada. Não tô conseguindo ter uma eficiência contra esses caras. Mato bem mais rápido com essa. Apesar de não encher tanta energia, pelo menos eu passo mais rápido. Ei, você aí. Está de costas vacilando. Arrancar esse bracinho. Obrigado. Olha aí, não tem nem comparação a eficácia das armas. Liga de tungstênio. Eu quebrei sem querer o mostruário e já liberou para pegar o protótipo de traje EX-02 da Creel. Equipe esse traje do Medcentro para desbloquear espaços de implante. Só serve para isso? Um exotraje diferente? Poxa vida, mas pelo menos serve para alguma coisa. Espacinho de implante é o que não pode faltar. Acesso de manutenção da construção. Ó, já cheguei no terceiro chefe já. Beleza. Tô no caminho certo. Pra cá eu já vou direto pro chefe, se eu subir. Primeiro eu preciso abrir o atalho. Sem dúvida que é sempre a melhor opção. Dá uma interagida e aí já tá o acesso livre. Se desde o começo do jogo, quando eu cheguei aqui, ele tivesse escalado a parede, eu já tinha ido pro terceiro chefe do jogo. É brincadeira um negócio desse. Pataquada de fazer tudo só pra abrir esse elevador. Coisas de The Surge. Mais uma upadinha nível 51. O traje pode ser aprimorado, mas eu preciso de mais sucata, 2500 de sucata. Portanto, tenho que usar os consumíveis. Já tô com 2500? Ainda não. Vou ter que matar um cara ali fora. Pra ganhar o suficiente. Deu mais 180. Vou matar de novo. Dá uma descansadinha. Have a nice day, Warren. Obrigado. Você também, bom dia. Pronto, 2600. Aí eu vou upar o trajezinho. Aê! De GQ1, ele vai pra GQ2, é isso? Exatamente, é o segundo nível de traje. Foi aprimorado, ficou cinzinha. Estiloso. E abriu um espaço de implante. Daqui, eu tenho que escolher os melhores implantes para enfrentar o próximo chefe. Então eu vou tirar esses implantes aqui, todos. E já volto. Pera aí. Pronto, já tirei todos os implantes. Eu vou colocar uma outra armadura. Eu vou ver se tem como colocar a de escaravelho inteira.
A arma, eu ainda não sei qual que é a melhor opção para esse chefe. Eu acho que tem que ser uma arma rápida, tipo a negociadora MG mesmo. Só pra gente ver a diferença aí, ó. Eu quis salientar isso aí. Porque olha o tamanho das barrinhas. Sem implante a gente não é nada nem ninguém. Não tem como matar nada nesse jogo. Implante é tudo. Bem legal. Eu gostei pra caramba desse esquema do The Surge aí. Dos implantes. Então vamos lá. Auto Socorro V2. Será que isso vai me ajudar? Eu acho que não. Nessa batalha eu tenho que pensar em me recuperar rápido e tirar HP dele rápido também. Porque vai ser trocação. Esse é o segredo dessa luta aqui da frente. Pra matar no estilo Hardcore Kill, que eu vou explicar como é que é. Pra matar a Irmãzona ganhando a sua arma especial. Chegando lá eu explico. Mas primeiro eu tenho que pensar nos implantes. Vou colocar primeiramente as injeções vitais. Tudo V3. Injeção vital V3. Primeiro. Outra injeção vital V3. E mais outra. E mesmo com todas essas injeções, pode ser que dê chabu na hora do boss, hein? É bem difícil mesmo, pessoal. Eu não tô brincando. É complicado matar desse jeito aí rapidão. Mas vamos lá. Injeção vital V1. Consome 3 de potência de núcleo. E o regenerador plasmático consome 4. Então eu vou colocar as injeções normais. Mais duas injeções normais. Que tem uma ação mais rápida, que é o que eu preciso no chefe. Aí tá aí, colocar tudo de cura na primeira parte. E na segunda parte vai ser de sobrevivência. Mais ainda, bônus vital. Outro bônus vital. O que que seria bom? Outro bônus vital? E um núcleo auxiliar. Núcleo auxiliar para colocar armadura de escaravelho. Colocar armadura de escaravelho aqui, que aumenta o efeito dos bônus vitais. E também me dá mais defesa. E não dá para colocar a perna. Vou ter que sacrificar alguma coisa. Vou ter que tirar um bônus vital. Colocar. Se gastar dois. Talvez tenha alguma coisa que gaste um. Esse. Intensificador de resistência V1. Aí eu posso colocar a perna. Certo? Certo. Então o set vai ser esse aqui. 3 injeções vitais V3, 2 V1, bônus vital V3, intensificador de resistência V1, bônus vital V1 e um núcleo auxiliar, toda a armadura de escaravelho e o módulo de drone que pode me ajudar mais é o infradetonador focado, que solta o rainho. Apesar que vai ser difícil lembrar disso na hora da luta. Mas tudo bem. Vamos pra frente então. Passando correndo. Eu vou dar preferência na primeira parte da peleja usar os bônus, as injeções vitais V1, que recuperam menos. Aí depois, quando tiver lá no na trocação com a última parte dele, eu uso a que tem 9, injeção vital V3. Tem toda uma estratégia. Eu demorei para conseguir matar dessa forma. Daqui de cima já dá pra explicar como é que funciona. Ele tá trazendo pra baixo a primeira plataforma de luta. A de trás. No nosso caso, que vai consistir apenas em duas partes. A primeira parte, eu vou lutar contra esses dois braços maiores, de duas garras, de dois dedos, uma pinça. E vou ter que matar os dois, né? Quebrar os dois. Enquanto o lado fundo, que é a aranha de seis bracinhos, ele vai só tacar o raio azul de longe. Aí depois que eu matar os dois braços, vai abrir caminho para eu chegar até a aranhona lá de seis pernas. E eu vou direto para a aranhona. Eu não posso matar esses outros quatro braços que tem dois de cada lado com o maçarico na ponta. Eu deixo eles intactos e vou direto lá na aranha. Esse é o Hardcore Kill.
É o jeito de se conseguir a arma dele na versão melhorada, versão 2. Tá certo? Então bora que eu vou. Logo de início eu já venho pro canto da arena. Eu venho pro canto porque eu aumento a chance deles darem esse golpe que eu acho mais fácil de fugir e de contra-atacar também. Olha lá. Bem simples o contra-ataque. Troco de mira. Fico aqui no fundinho. Tranquilo. Toma cuidado com o rainho, porque ele vai e volta. Um braço já foi pra saboia. O outro já tá quase indo. Pronto. Beleza. Agora a segunda parte. Eu vou direto. Vem pra cá. E deixo já locado. Sempre tomando cuidado aí com as investidas dele. Ah, agora eu só consigo acertar a cabeça. Beleza. Tá tentando me pegar, quase me pegou. Me libera. Tá dando certo. Sem desespero. Tá querendo pegar ali. E derrotado! Cajado Cospe Fogo V2.0. Obtido sem muita dificuldade. Só tem que ter calma. Vocês viram que eu gastei todas as injeções vitais V3. Poderia ter tomado menos dano, mas no final deu tudo certo. Irmãzona derrotada! Quase que facilmente, né? O esquema é não ter tanta confiança assim no final. Deu tudo certo. Vindo pra cá, eu vou pra onde? Pro nada, pro além. A arena se abriu. Cajado Cospe Fogo V2. Eu acho que eu vou usar esse cajado aí. Próxima arma, que é um bastão. Pra cá não tem nada, pelo que me parece. Apenas os dutos. Pilha de sucata de materiais raros. Very good. Sair lá do outro lado. Olha, ali naquela segunda parte para fazer o Hardcore Kill, que é essa forma aí de não matar os maçaricos, é bem difícil mesmo. As primeiras tentativas minhas, eu morri milhões de vezes. Aí depois que peguei a manha, aí acostumou, né? Quando acostuma, fica de boa. O negócio é não se afobar, porque dá meio que uma pressa, né, de você derrotar logo. Você vê que seu HP tá indo embora e você quer derrotar logo. E aí começa a esquivar errado, começa a perder a calma. Tentar dar golpe sem stamina. Essa é a grande armadilha. Manter a calma. Morrer, morreu. Mas a estratégia tem que ser mantida.
Ah, uma daquelas portas de segurança. Não dá pra ir. Com certeza não dá pra ir. Tem ali em cima. Ih, é a caixinha. Lá vem a caixinha maldita. Matando o drone, porque o drone dá energia pro... pra caixinha maldita. Só tô tentando chegar na caixinha, mas não tô conseguindo. Very good. Proficiência aumentou. Aqui dentro, se eu não tô enganado, tem envenenamento. Tem. Vou colocar outra armadura que me protege contra isso, o exterminador. Assim eu posso explorar numa boa. Ah, vou colocar todo o set. Aí eu entro sem muita dificuldade. Vou usar o drone Botex. Abriu a porteira. Que isso? Tá vivo esse bicho? Ela tá se mexendo. Coisa estranha. Que eu tenho óculos escuros. Isso eu sei que abre um troféu também. Só pegar esse óculos escuros aí que você ganha um troféuzinho. Mais alguma coisa na sala? Só isso. Queria saber o porquê que o escorpião mecânico está se mexendo, mas não me ataca. Bem estranho. Andar de exposição. Uma nova área descoberta. Mostrar de pesquisa, exotraje, veste fácil, segunda pele. Contrapeso mecanizado V3. Injeção que aumenta minha força, temporariamente. Mostrar de pesquisa, o que, que é isso? Montador universal de material. Umas portas fechadas. Aqui em cima só vai ter um itemzinho. Eu vou deixar pego antes que eu me esqueça. Tem mais uma coisa que está em cima do Med Center. Pedido de sucata de alta tecnologia. E ali vai ter uma arma. Num dos monstruários. É esse? Não, não é essa. Deve estar lá do outro lado. A armeleta aí, ó, de graça pra pegar. Tá aqui. Indutor IP75 da Creo. Mais uma arma de pura destreza. Acoplagem dupla. Velocidade alta. Variação pela proficiência escala média. Impacto muito baixo. Ganho de energia mais 5%. Parece que é um negativo ali, né? É bem baixo. Mais um Med Center. Overnight it's evolved. The dots have become structures. Thick black veins underneath my skin. Sclerotic. It's no longer human tissue, it's something else. I went up to ops. Falando sobre a transmutação. The structures there are more developed. The area is completely numb. There was no need for anesthesia. Cutting into the skin, I removed several cubic millimeters of tissue.
analyses are still running. Que coisa louca, hein? Essa mutação é maluca. Conversar com Alec Norris. Maddie, my little girl, she's gone. I don't know what to do. Please, please help me find her. Quem é você? Okay, calm down. Now, what's your name? Alec. My name is Alec. I just need to find her. She's all alone. Perguntar primeiro o nosso interesse, né? Se ele sabe o que tá acontecendo. Guess you also have no idea what's going on in this place, right? No. No, I thought it was just me. That something was wrong with my neural link. I passed out, but then I saw Maddie. She was terrified. And the hallways, the labs, all empty. It was like we woke up in a nightmare. Hey, you all right? What happened? I lost her. I lost my little girl, my sweet baby. Coitado. We were attacked in the corridor and I don't know, so fast. I got turned around and now I don't know where she is. Vou tentar ajudar. I'll try to find her, but I need you to calm down. Do you have any idea where she could be? I don't know. Maybe my office. We didn't get far. She could have run back. This is the key code, please. Please, Maddie is all I have. Beleza, deu o código chave. Para entrar na sala dele. Please. Find my little girl. Coitado, tá desolado. Cartão de acesso, meu cartão de acesso apareceu ali embaixo. Deve estar. Onde fica o cartão de acesso? Não é em componentes, organizador. Esse cartão de acesso ID, blá blá blá, RD, tal número, item de missão. Registrado para Alex Norris, PID desenvolvimento de IA avançada. Deve abrir o escritório dele. Então, vou aproveitar que a gente fez todo esse esquema para ganhar a arma Cajado Cospe Fogo V2, que eu vou usar essa arma aí. Ou não? Ah, eu já tenho GQ3. Não tenho GQ3 para upar ainda. Ela já vem no nível 2, no nível GQ2. É só colocar. Não preciso nem de nada. Olha aí que diferenciada essa arma. Tem mais dano do que a negociadora MG. E o que mais que ela tem? Dano elemental de 20, perfurante de 31, ganho de energia mais 25%, impacto médio, velocidade de ataque média e variação pela proficiência alta. Tá ótimo pra nós. Perfeito. Eu já tô com bastante habilidade com bastão, tá em 11. Então demorou. Guardar minha sucata. Implantes. Vou dar uma trocada. Núcleo auxiliar não preciso mais. Voltei para a armadura que eu tava antes. E coloco esta, inspetor médico. Então tá certo, pessoal. Acho que já deu tempo bom aí de vídeo. É pra ficar mais dividido. No próximo eu começo a explorar esta área, que é a área de exibição da Crealtech. Tá bom, pessoal? Então é isso, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse episódio. Se gostou, deixa o joinha favorito, um comentário bonito e se inscreve no canal se não tá inscrito. Um forte abraço a todos, Warren. Ficando por aqui, indo embora. Até a próxima. Tchau!